Porque entenda, Deus chamou alguns para acender, e Deus chamou outros para alimentar. Quem acende não é maior do que quem alimenta, e quem alimenta não é maior do que quem acende, pois é uma engrenagem, é um conjunto, é um trabalho em equipe, é reino de Deus. Cada um faz um pouco, segundo a proporção que foi chamado para fazer. Enquanto um acende, o outro mantém acesa. Enquanto um está sendo aquecido, o outro está aquecendo.